Boa tarde, a todos. Boa tarde a todos. Obrigado por estar aqui conosco nesse ciclo de webinários da Xanexos. Nessa ocasião, vamos ter uma palestra sobre como é desbloquear o futuro transformando sistemas legados, de uma vez para sempre. Da mão de Luiz Murillo, nosso especialista em sistemas legados muitas outras questões. Então, eu espero que aproveitem bastante esse webinário. A dinâmica vai que sempre o Luiz vai dar a apresentação e depois vamos ter uma instância de perguntas e respostas para vocês poderem fazer as consultas necessárias. Também, eu quero comentar que esse webinário tem interpretação simultânea para inglês, para português. Apenas tem que clicar no ícone de interpretação. Então, a gente se vê no final, Luiz, por favor. Muito obrigado, Aníbal. Bom dia, boa tarde a todos os participantes. Antes de mais nada, obrigado pelo seu tempo e por dedicar alguns minutos ao ouvir isso que queremos compartilhar com todos vocês. Que temos da Xanexus para oferecer no tocante a transformar sistemas legado. E como o Aníbal falava, esperamos que com essa proposta seja de uma vez para sempre. Para não voltar a cometer erros que poderíamos ter feito, deixando sistemas que funcionam, porém não atualizamos, isso. Ao, ao longo do tempo é uma pedra um obstáculo é nosso sapato então antes de mais nada eu queria comentar por que estamos falando hoje de modernizar sistemas legado e preparando essa palestra eu tive procurando dados sobre esses temas e eu encontrei um relatório da International Journal of Advanced Research em Ciências da Comunicação e Tecnologia, que é novo, de junho do ano passado. E esse relatório fazia referência, olha nesses dados, que me assombraram muito, com sistemas escritos em COLE, por se si há pessoa muito nova que não é, é, sabe dessa linguagem, COBOL é uma linguagem de programação antes das linguagens atuais. Há gente... E há muitas pessoas que hoje, jovens, que nem sequer sabem do que trata, mas olha esses dados que bons são. Esse relatório fala de que há 220 milhões de linhas de COBOL escritas, mas os dados que mais me impactaram é que 43% dos sistemas. Do cor dos sistemas bancários hoje está em COBOL. 3 trilhões de dólares de comércio passam por sistemas escritos em COBOL hoje em dia. E observe nesse dado: 95% das transações de cartões de crédito ou 80% das transações de cartões de crédito, as transações por POS, passam por sistemas COBOL. Então, hoje, muitos dos nossos sistemas, os sistemas que afetam a nossa vida diária, estão escritos nessa linguagem de programação de uma outra época. Mas no mesmo relatório, apresenta a me, a, a essa informação e isso é o que preocupa e o que transforma isso num problema que devemos resolver. Embora diga que 70% das transações comerciais se fazem por meio do sistema, a idade dos programadores COBOL é de 55 anos. E embora haja 220 linhas de código escritas em COBOL, numa pesquisa feita recentemente, se diz que não tem no, no currículo COBO como linguagem para ensinar seus alunos. Portanto, isso transforma, como a gente falava, a situação atual num problema problema que devemos resolver. Ou seja, temos. Muitos sistemas que suportam na operativa os processos de negócios das empresas, que tocam nossas vidas, que são escritos nessas linguagens, nesses legados, nesses sistemas, que por isso se chamam sistemas legado. E os developers que seriam capazes de lidar com esses sistemas, têm uma média de idade. Que estão próximos de se aposentar ou já são aposentados. E nas universidades, logicamente, essas linguagens hoje não são ensinadas. Então, nós poderíamos atacar esse problema dizendo: bom, vamos lá escrever o sistema e pronto, mas se nós olharmos esse mesmo relatório daqui a 30 anos. O que hoje vemos para Cobo, a mesma coisa vamos ver para Java. E se olharmos dentro de 50 anos, vamos ver relatórios semelhantes para Angular. As linguagens de programação vão mudando e têm uma vida finita. Os algoritmos são mais perduráveis, porém as linguagens de programação têm uma vida delimitada e permanentemente estão mudando. Portanto, se nós pensamos em que vamos escrevermos os assuntos em um determinada, em uma determinada linguagem, esse sistema, com o passar dos anos, vai se transformar num sistema legado e nós vamos ter, de alguma forma, atualizar esse sistema. Mas como falava, os algoritmos o ou no ou o House armazenado neles, isso se eventualmente tem uma expectativa de vida maior daquela que tem as linguagens de programação. Então, de que estamos falando quando falamos de modernizar esses sistemas legados? Nós, como desenvolvedores de software, como empresa que oferecemos serviço para automatizar a operativa das empresas. Antigamente, talvez poderíamos pensar em que existia, existia um, uma questão de que nós chegávamos à empresa e, e a, a presente o processo de negócios, Aqui temos o mapa, o plano do que nós queremos fazer e construímos tudo de zero. Hoje, as empresas têm um grão alto de automatização, têm essas operativas suportadas nesses sistemas. Portanto, nós, como empresa que vamos oferecer automatizar processos novos, ou vamos oferecer sistemas novos para suportar operativas velhas, ou operativas que antigamente não tinha na sua carteira porque a tecnologia mudou e abriu a porta para poder oferecer novos processos de negócios. Esses sistemas que nós vamos oferecer vão ter necessariamente que conviver com esses sistemas que já existem na empresa. Portanto, que nós vamos ter que fazer esses sistemas legados, vamos chamar que a empresa esteja num ponto A de automatização, e vamos querer levar para a próxima etapa esses sistemas para o ponto B. De automatização. Para fazer isso, temos dois caminhos. O primeiro é fazer o Big Bang, ou seja, nós dissemos: vamos jogar tudo que você tem automatizado e vamos reescrever os sistemas novamente. Parece isso não ser o caminho certo. O que nós oferecemos, É um processo gradual de transformação desses sistemas, um processo gradual ordenado, de tal forma que não só possamos transformar os sistemas legados que tem na empresa de forma gradual, mas também ir adicionando novas funcionalidades que convivam com esse sistema legado nesse processo, nesse caminho de levar do ponto A para o ponto B. Agora, onde está o valor desses sistemas legados? Vamos chamar nossos ativos digitais, que são muito conhecimento que está no sistema, que não parece razoável descartar ou jogar fora e começar tudo de novo. Poderíamos dizer reinventar a roda, o que nós queremos fazer, em melhorias sucessivas, apoiando no que hoje tem as empresas. Mas o valor desses ativos digitais está logicamente nos dados. Esses sistemas têm tabelas, bases de dados, dados históricos de dados, que é um valor que nós devemos reutilizar. Esses sistemas têm lógica oculta Lógica oculta nos procedimentos que estão escritos nessas linguagens para as quais hoje não conseguimos desenvolver, para que sejam capazes de modificá-los, mantê-los, atualizá-los. E aí mesmo temos também muitos, muito conhecimento dos processos, muito conhecimento do negócio, e logicamente os usuários desses sistemas também têm conhecimento e, e tudo isso é o que nós queremos preservar. Por isso dizemos que o que nós propomos e oferecemos com a Xanexus, nossa aproximação, nosso approach para a solução desse problema é conseguir preservar esses ativos digitais. Por isso, na Xanexus, quando nós vamos desenvolver um projeto, não chamamos projeto de desenvolvimento de software. Na Nexus falamos de novels made. Quando nós vamos desenvolver um sistema utilizando GeneXus, o que nós fazemos é criar isso uma base de conhecimento onde queremos acumular todo esse conhecimento que está nos. Nos processos dos usuários, para depois a programação do sistema seja uma consequência desse conhecimento acumulado na base de conhecimento da Xenexus, no Knowledge Base. Então, não só vamos querer armazenar nessa base de conhecimento Xenexus o conhecimento que os usuários tenham, mas também vamos querer. Tomar vantagens, aproveitar todo o conhecimento que há nesses sistemas legados, nesses ativos digitais, e de alguma forma vamos querer capturar, encapsulá-lo numa base de conhecimento da Genesis, para que depois a geração dos programas seja uma consequência de todo esse conhecimento acumulado numa KB. Xenexos ou uma base de conhecimento Xenexos. Mas com a realidade que nos topamos, e que encontramos ao longo dos nossos conhecimentos, é que esses sistemas legados são, como se vê na esquerda da tela, escritos com programadores COBOL, RPG, de uma forma manual, mas também não vamos negar. Que existem em empresas que desenvolveram seus sistemas na Xenexus, com pensões muito velhas, e por não sair da sua zona de conforto, desenvolveram os sistemas, deixaram numa versão antiga da Xenexus, e hoje tem um gap muito grande para atingir versões atuais e poder tomar vantagens das novas features, das novas versões, que as novas versões da Xianexus oferecem. Então podemos ter sistemas legados escritos à mão ou também escritos com a Xianexus. O que nós vamos querer fazer é ambos os mundos trazê-los para uma realidade de um estado hoje em dia para ver as vantagens de todas as novas features. Dos avanços que a tecnologia tem hoje e possa ser aproveitado nos sistemas que estou desenvolvendo para minha empresa. Mas, como falamos no início, que não volte a acontecer isso, não voltar a encontrar a mesma pedra no caminho e conseguir um círculo virtuoso de forma a, a que nossos sistemas desenvolvidos com a Xanexus nunca mais sejam sistemas legados para futuras gerações. Se olharmos aqui os sistemas legados escritos de forma manual, como falamos, uma das coisas mais importantes que vamos querer utilizar são os dados e as estruturas de dados onde esses dados são armazenados bases de dados legadas ou tabelas porque muitas vezes esses sistemas escritos em cobol, nessas em linguagens antigas nem sequer tinha estrutura de base de dados eram tabelas relacionadas de alguma forma então o conhecimento que existe nessas tabelas ou bases de dados nós vamos querer capturar para introduzi-las numa base de conhecimento chenexus assim que tivermos esse conhecimento numa base de conhecimento chenexus o restante do caminho daqui e para frente vai ser bem mais fácil o que nós oferecemos, então, dentro da GeneXus para poder interagir com essas tabelas de sistemas legado? Temos uma ferramenta chamada Data Reverse Engineering, Engineering Tool, e é capaz de ler essas estruturas de dados, essas tabelas, e com base nessas tabelas, gerar transações GeneXus, que capturem o conhecimento de uma forma extrata, em forma de, um, de uma transação Xanexus. Assim que tivermos esse conhecimento capturado, vai ser a Xanexus que vai se encarregar do restante do trabalho. Mas também a Xanexus oferece a possibilidade de criar tabelas, como as utilizadas por essas linguagens legado. Por quê? Porque se eventualmente temos a necessidade de criar essas tabelas com a estrutura velha, poderíamos também, da GeneXus, criar tabelas com essas características, conhecidas com o nome de, de tabelas. Então temos os dois mundos. Genesis tem o conhecimento para poder continuar a criar tabelas com essas estruturas antigas, mas também o conhecimento para poder capturar o conhecimento que tiverem nessas tabelas. Que mais temos? temos também a lógica oculta que existe nos procedimentos escritos de forma manual nessas linguagens arcaicas esse conhecimento desses procedimentos pode ser útil numa base de conhecimento todos conhecemos algum procedimento que cumpra uma tarefa específica que está escrito numa dessas linguagens mas a sua tarefa hoje e para esse processo de transição, enquanto eu vou atualizando o sistema legado, posso continuar a tomar vantagens desse conhecimento. Então, de novo, o que eu quero é capturar esses objetos que eventualmente cumprem uma função que eu vou poder reutilizar nesse processo de transição que vou fazer no sistema legado. Então, de novo, dentro da Xenexus para introduzir esse know-how para uma base de conhecimento, que eu posso fazer é um programa COBOL, defini-lo dentro da minha base de conhecimento e ver como está um o procedimento. Então, se eu tenho um, uma questão muito específica desse sistema legado e nesse processo de atualizar o sistema... Tenha necessidade de invocá-lo, então posso invocar fazendo uso dele com esses stored procedures. A mesma coisa. Mas, eventualmente, alguém pode querer escrever um programa em COBOL um RPG. Não é o habitual, não é o que se recomenda, porém, se alguém quer isso, essa necessidade, hoje na Genesis tem esses geradores COBOL e RPG. E também a Chenexus pode escrever programas nessas linguagens, ou seja, se não tem programadores é Cobol ou RPG, Chenexus pode gerar código nessas linguagens. A utilidade eu não sei. Hoje pode que não seja útil fazer isso, mas se alguém tem essa necessidade, tem as suas contas com esses geradores tão vivos que nem sempre, e podem continuar a gerar programas nessas linguagens. Como comentado, podemos nos encontrar com a realidade de que temos sistemas legados que foram desenvolvidos com as Nexus, mas em versões tão antigas que não foram atualizadas e ficaram no tempo. Aí é vou ter processos, de negócios e lógica de negócios dentro de uma base de conhecimento Charnexus, vou estar num mundo muito mais controlado. Vai ser um processo mais fácil, mas também vou ter que atualizar de alguma forma o sistema de uma versão muito antiga da Charnexus para as versões atuais esse pulo, se esse pulo for muito, muito grande, há um processo de controle que devemos fazer para fazer essas atualizações, garantindo que tudo o cheirado por essa versão bélica das continua sendo a mesma que cheira as versões de hoje em dia. E para isso nós temos ferramentas de, de metodologia e malto, know-how, que colocamos à disposição também dos nossos clientes, para que se aproximem de nós e nos oferecer esse caminho mais certo para fazer essa migração de uma forma o mais ágil e rápida possível. Toda essa metodologia está em nosso wiki, documentada, e também podem entrar em contato conosco para nós podermos assessorá-los e ajudá-los nesse processo de migração. Mas como comentava, tudo isso que está oculto em todos esses sistemas, o caminho que nós propomos é capturar todo esse conhecimento numa base de conhecimento da Xenexus para que daqui para frente o código gerado seja uma consequência desse conhecimento que está embutido dentro da cabeça nexus e hoje vamos cheirar numa linguagem X, porém amanhã vamos cheirar numa linguagem que o estado da arte indique. Por quê? Porque o conhecimento do nosso negócio fica embutido dentro da base de conhecimento da GeneXus. E a Genexo que, de alguma forma automática, será os programas do aplicativo na linguagem que em cada momento seja necessária utilizar. Agora, para que isso não volte a acontecer, o mesmo problema de que fiquemos em nosso sistema Xenexus nas versões antigas da Xenexus, porque também a Xenexus vai evoluindo, nós propomos ter processos de Continuous integration e continuous delivery nas próprias KB Cenexus. Assim, o código, o, ID, o teste sejam feitos de forma automática e, além disso, tudo isso possa ser publicado a um clique para a produção. Porque, quando automatizados esses processos de uma forma ágil, nós podemos ter a prática. E o exercício de estar continuamente atualizando nossa base de conhecimento, continuamente utilizando os nossos sistemas e nunca mais ficar com um único sistema que foi desenvolvido e, por cumprir com as expectativas e as tarefas para as quais foi pedido esse sistema. Deixemos na zona de conforto e fiquemos nas, nessa mesma zona de conforto. Então, automatizando todo esse processo, vamos estar permanentemente tendo nossos sistemas up to date e nunca mais pode acontecer isso, de que um sistema desenvolvido por nós seja transformado para as futuras gerações num sistema legado. Adicionalmente, com isso, estamos habilitando um caminho para a transformação digital das empresas. Por quê? O que significa isso? Em outras palavras, a transformação digital das empresas não é outra coisa do que incorporar os processos de negócios das empresas às novas tecnologias. E as novas tecnologias são, hoje, inteligência artificial, amanhã vai ser uma outra coisa, porém, essas novas tecnologias. Não podemos desenvolvê-las em linguagens arcaicas que não sejam adaptadas a essas novas tecnologias. Então, para poder adaptar isso, para uma empresa, não podemos ter sistemas escritos em linguagens legado ou linguagens que não suportam essas novas tecnologias. Portanto, a modernização dos sistemas legado eu vejo como um caminho para. O que habilita a possibilidade real de uma transformação digital. Os problemas com os quais nos encontramos, e as empresas se encontram hoje, que têm todas as operativas suportadas sobre esses sistemas legados, a experiência do usuário pobre, programadores dessas linguagens não são encontrados necessidade de incluir nova tecnologia que por mais que tenha programadores com essas linguagens essas linguagens não suportam as novas tecnologias portanto necessitamos utilizar novas linguagens utilizar a base de dados etc o que estávamos falando então do que estamos falando de passar de sistemas que apresentem esses user experience que tenham essas telas para sistemas que são que tem que tem uma experiência do usuário acorde ao dia de hoje também podemos podemos incorporar novas tecnologias soluções demais, outro tipo de soluções e hoje incorporar designers desenvolvidos não pelos programadores antigamente, mas sim por equipes de designer. Portanto, contamos com essa possibilidade da Schenection de que uma equipe de design realize um design com uma experiência de usuário rica, e nós isso possamos incorporar a nosso sistema e, pela sua por sua vez, pegar dados, utilizar processos desses sistemas legados. Nesse período que estamos. Estamos na atualização desse sistema. Eu quero mostrar aqui, velozmente, uma pequena demo de como poderíamos atualizar esses sistemas legados. Aqui vemos um sistema bancário, escrito em COBOL, onde tenho aqui as contas dos clientes, tem os movimentos, tem os usuários, os movimentos de transferência de uma conta para outra. E esse sistema tem que continuar a viver, mas eu tenho que modernizar. Então, como comentado, dentro da GeneXus eu posso utilizar essa ferramenta, o dever red também, para eu vou me conectar aqui à base de dados ou às tabelas desse sistema legado, nesse caso, escritas em COBOL, em DS-400. Assim que conectado a esse sistema, eu vou ver todas as estruturas de tabelas que há no sistema e o que eu vou fazer, como comentamos no início, eu vou capturar esse conhecimento dentro de uma base de conhecimento. Então, eu vou importar esses dados dessas tabelas criadas por programadores COBOL tradicionais e eu vou importar dentro da GeneXus. Assim que importadas essas estruturas de dados dentro da base de conhecimento da GeneXus, o estudo do caminho já é muito mais simples e mais fácil. Por quê? Porque a GeneXus define automaticamente as transações associadas a essas tabelas de forma que seja capaz de escrever o CRUD dessas tabelas, os programas de atualização, modificação e eliminação de registro dessas tabelas de forma automática. Vai ser a Genexos que a partir da agora pega o controle e vai ser capaz de escrever os programas de atualização sobre essas tabelas, além de impedir o modelo de dados, mas vai escrever automaticamente os programas de atualização sobre essas tabelas. Em qual a linguagem? Hoje pode ser Java, amanhã Angular, e no futuro eu não sei, mas eu tenho conhecimento capturado. E a geração dos programas vai ser automática, hoje e sempre, e é uma consequência desse conhecimento que eu tenho capturado dentro da base do conhecimento. Então, aqui vemos como velozmente esta tela, verde que eu tinha para fazer isso dentro da minha série, rapidamente, com um clique, por ter importado a estrutura, eu consegui um aplicativo. Ponto net Para poder ser executado em web e poder interagir com esses mesmos dados que recebem nas tabelas do sistema legado e também está no S400. Adicionalmente, novamente, com o Approach, que tem a Xanexus de desenvolvimento de software baseado em padrões, eu posso aplicar um dos tantos padrões que eu tenho e agora eu tenho uma interação bem mais rica. Para, com as mesmas tabelas para o usuário ter uma experiência bem mais agradável. E o que eu fiz é capturei os dados e o conteúdo que há entre as tabelas simplesmente com dois cliques, aplicando padrões e o resto do trabalho da programação foi feita pela Synexus. Como podem perceber aqui eu posso interagir com esses mesmos dados, posso criar usuários novos e os usuários criados desse aplicativo gerado pela genexus.net vão acabar recebendo e impactando nas mesmas tabelas e na mesma base de dados. Portanto, o sistema legado vai ver esses mesmos dados que eu vou estar criando daqui. Aqui vemos como os usuários que continuam usando o sistema legado, vão ser, vão ser vão ter refletido os dados atualizados sobre esse novo sistema que eu, de uma forma gradual, vou modificando. E assim como utilizo as tabelas legadas, também eu posso criar tabelas próprias e a partir de agora começar a fazer crescer o sistema legado e começar a também a crescer a base de dados, porém agora dentro da base de conhecimento da Genexus. Portanto, eu vou poder incorporar novas funcionalidades para o negócio sem ter necessidade de estar reprogramando as coisas nas linguagens arcaicas, como COBOL ou RPG. Agora estaria criando o um sistema bancário incorporado no negócio de cartões de crédito, então vou ter que colocar as tabelas para suportar essa operativa. Vou criar também o ícone de, de cartão de crédito, cartão de crédito com usuários também, que, que pensam esses, esses, esses cartões. E antigamente isso não existia, mas eu vou poder criar. Agora, da minha base de, do conhecimento da Genesis, e tudo isso vai ser relacionado com as velas e com o sistema anterior. E agora, ter toda essa nova operativa do negócio exportada com esse novo, essa nova funcionalidade adicionada ao sistema. E também vou poder incorporar essa administração do negócio por meio de celulares. E a, então a minha equipe de designer faz o design com telas de navegação para eu poder desenvolver aplicativos para small devices que interagem com essas tabelas do sistema legado. Então o que eu vou fazer da GeneXus, eu vou importar todo esse design na minha equipe que fez como designer Cada vez que eu quero fazer telas, eu acho que está me saindo bem, mas quando a equipe de designers pega ela, realmente demonstra que sabe o que está fazendo. Então, é melhor deixar esse trabalho para eles. E o que eu faço, então, é importo esse design daqui que a equipe de designers fez dentro da GeneXus. Então, assim, todas as telas e todos os painéis... Para que o aplicativo seja executado de um telefone celular, são gerados automaticamente pelo fato de eu ter incorporado esse design. E vejo que tem um aplicativo Small Device, que navega conforme a minha equipe de designer foi de, definindo, mas simplesmente estou vendo aqui dados de mentira, de teste, que foi. Foi aqueles que a Genexus colocou para gerar os painéis e mostrar a navegabilidade. A única coisa que eu tenho que fazer é ir para os objetos gerados de forma automática e dizer nos campos que eu quero, em vez de ver dados de teste, mencionar o nome dos atributos das tabelas, de aquele sistema legado que capturei por meio de DebiRed. Menciono os nomes dos atributos e a Genesis é aquela que resolve toda a navegação das tabelas. E simplesmente fazendo essa mudança, quando eu estava. Que a Genesis está regenerando isso, mas quando, em vez de tomar dados de mentira, tomando os atributos das tabelas, que o sistema legado do qual eu peguei os dados, mas na hora de executar estou vendo dados reais que a nexus vê e lê diretamente das tabelas daquele sistema que recebia no passado. Então, com poucos cliques, consegui atualizar um sistema pela verde que eu tinha para um sistema criar com tabelas novas e tudo isso interagindo com os dados do sistema legado que gradualmente eu vou ir migrando mas nesse processo de migração nesse processo de migração eu vou poder continuar interagindo e não vou ter que fazer um big bang big bang para fazer tudo de zero, eu vou reutilizando paulatinamente as questões enquanto eu vou migrando e atualizando. Então, como resultado disso, eu tenho um aplicativo e, como nosso slogan diz, eu estou dando juventude eterna ao nosso código, código cheirado. Mas essa frase eu gosto muito e eu. Fiz uma pequena modificação, porque eu gosto de dizer que o que estamos dando aquele que estamos aquilo que estamos dando a juventude de eterna é a nosso conhecimento. O conhecimento sempre vai ser jovem e o código gerado vai ser gerado de forma automática sempre a partir desse conhecimento que nós capturamos das nossas knowledge base das tanto assim consideramos que a solução a esse problema com o qual a indústria se enfrenta hoje é capturar esse conhecimento dessa base de conhecimento da Senso e seja seja que se carregue de gerar o código de forma automática por e para sempre na linguagem que hoje esteja na arte, ou naquela que esteja de forma nova, que vai surgir amanhã. Há muitas empresas que passaram por esse processo. Temos muitas histórias de sucesso de sistemas migrados, legados, que hoje estão em um estado de arte que tivesse sido muito difícil atualizá-lo se não for, se não, se não tivesse sido escrito pela anexas. Isso aqui era um pouco o que eu queria comentar hoje, como a Aníbal falava, agora vem um espaço para possíveis perguntas que possam vir a ter, troca de ideias, consultas, e estamos à disposição, logicamente, de todos vocês. E se quiserem se aproximar para que possamos ajudá-los na atualização dos sistemas, podem contar conosco. Aníbal? Muito obrigado, Luiz. Cada vez que vejo essa apresentação, continua me impactando aquilo que temos algum tempo na indústria do software é muito interessante ver como se transforma um sistema legado de tela verde para um aplicativo móvel realmente faz muito faz muito sentido do México Alan Fontes pergunta se o DevRel funciona na plataforma e na plataforma sérias é, realmente funciona para tudo aquilo que seja base de dados? Basicamente, Basicamente é isso. Perfeito. perfeito, muito obrigado. E funciona para sistema de bases de dados apenas IBM ou qualquer base de dados? Não, qualquer, qualquer uma das bases de dados que nós suportamos, e em particular tabelas é, com séries. Qualquer base de dados, sana de ver todas as portadas por GeneXus e adicionalmente todas as tabelas também. Porque a demo que está atrás vai ter a tela, mas temos muitos sistemas legados, que estão Visual Fox, Visual Basic e algumas tecnologias que também são legacy e que talvez estejam portadas... Por um sistema de base de dados, e esses sistemas também podem se migrar. Isso, perfeito. Ótimo. Não vejo outras perguntas. Tem alguma pergunta para Luiz? Alguém que queira escrever no chat? Aqui temos uma. A Angélica Cervantes diz: O assunto da aproximação para buscar essa assessoria de imigração de nosso sistema legado. Estamos falando de uma consultoria? Bom, isso eu acho que anima você, deve ter a, a pergunta, se aproxima de vocês, dos comerciais, se vocês administram isso. Lógico que eu estou à disposição. Em princípio, estamos abertos a, a falar isso, avaliar quais as alternativas, ver em que situação está o sistema. E no caso de, de fazer uma consultoria, nós podemos avaliar, não acostumamos a fazer consultoria, mas sim podemos ajudá-los com partners ou com alguma organização que se dedique especificamente a fazer consultoria de evolução de sistemas legados. Alguma outra pergunta? Juan Rolando Moreno, pode indicar na wiki? É, quais as tools de migração de versões anteriores da GeneXus como oito a GeneXus 18? Sim, depois, Aníbal, você vai subir nas, as apresentações, eu vou colocar esse link para as wikis. É, depois subimos essa, fazemos o upload dessa documentação e colocamos os links. Quais seriam as recomendações de desenvolvimento da GeneXus para que seja fácil migrar para versões modernas? Bom, como comentado, se você já tem o um sistema desenvolvido da GeneXus, você está numa situação mais confortável, porque é simplesmente controlar que o gap de geração, de versões antigas e novas, não mude muito o que você já tinha desenvolvido. Mas, assim sendo... É como falamos, o um processo de migração é automático. Você pega uma base de conhecimento de qualquer versão da Chenango vai poder abrir na versões novas. É simplesmente abrir uma versão nova e a Chenango vai se encarregar de converter e transformar. A única coisa que você deve fazer é garantir que não existem, não tenha sido, não tenha sido variadas as navegações, que mudem no comportamento. Mas se comportam de forma diferente, se você tem um sistema funcionando, gerado com a versão anterior, e agora tem uma otimização, ter o controle simplesmente de conferir que tudo esteja se comportando da mesma forma. Nós temos uma metodologia para isso, para de atualização, mas abrir uma base de conhecimento, a nova versão, e a vai, vai trabalhar nela. Para ser um backup prévio, né? Exatamente, logicamente fazendo backup prévio. O que nós dissemos para que não volte a acontecer, nós aqui oferecemos um conjunto de tools e metodologias para que as empresas tenham esse exercício de não ficar mais na zona de conforto, conforto e estar automatizando permanentemente esse processo para que seja uma questão do dia a dia, estar cheirando, testando, colocando a produção, Muda uma versão, sai outra da Genex, se instala um novo upgrade, se faz o teste, se coloca em produção. Esse processo faz que o sistema esteja vivo e nunca mais fique em versões velhas, linguagens velhas. Por quê? Porque automatizamos tudo o que é automatizado. Muito bem, Luiz, tem uma pergunta aqui de YouTube. Jorge Alonso Penha Palacios pergunta: Com, em base de dados MongoDB funciona? É boa pergunta. Como gostamos de ser honestos, eu particularmente não tenho a resposta. Eu vou dar uma pesquisada e depois encaminhamos a resposta. Perfeito, Luiz. Muito obrigado. Mais alguma pergunta? Se não houver mais perguntas, aqui temos outra. Obrigado, Alan, diz. Excelente apresentação. Muito obrigado, diz Alan, do México. Se não houver mais perguntas, então, vamos fechar. Queremos lembrar que, nesse ano, no mês de novembro, vamos ter o evento g 30 É nossa página. Podem ir vendo informações. Já se fez o chamado aos Obrigado. speakers. Então, esperamos que todos possam estar por aí, ou que alguns, alguns que tenham alguma apresentação, porque já está disponibilizado o espaço. Obrigado, Luiz, pela sua apresentação e a todos por estar aqui. Tenho uma última pergunta, que é de Dalton, do Brasil, que diz consigo ser um beta teste como consigo ser um beta teste simplesmente se inscrever no site está indicado aí no site se inscrever como beta tester aníbal talvez você pode encaminhar bem pode encaminhar um e-mail e nós podemos responder e dizer como é que é mas no site de X-Technical está a, inscri a inscrição aos fóruns de beta-teste. Então, muito obrigada a todos e a gente se vê no próximo webinário. Um abraço, obrigado pelo tempo a todos. Até mais, até logo, até.